Oi! Hoje quero te convidar para conhecer a Escola do Movimento. É um espaço de educação física. Ela divide um ambiente com a Clínica da Aprendizagem. Nosso espaço todo foi pensado em conjunto com a arquiteta Fernanda Didesin, que recentemente defendeu seu mestrado em Portugal, e ela está de olho na infância. O mobiliário é flexível, é dinâmico, é convidativo, pronto para atender o que a criança mais precisa. Vem nos fazer uma visita. A ajuda que você precisa para o desenvolvimento do seu filho está muito próximo de você. Sou Regina Ribeiro, professora de Educação Física responsável pela IUP Move.